Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Pesquisa do IPEA revela dados preocupantes sobre a violência no país. Mesmo abundante em nossa região, é necessário cautela na hora do consumo da água. Conheça o trabalho do conselheiro tutelar. Os cuidados necessários para realizar atividades físicas na terceira idade. Jogo de xadrez garante diversão e cidadania. Conheça um processo alternativo para fazer fotografias. E no quadro Direitos vamos falar sobre problemas com trânsito. Você já pode participar pelo 4006-9211. Hoje é quarta-feira, 19 de novembro, e o Nazaré Notícias já está no ar. Um estudo recente do Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, o IPEA, revelou dados sobre a violência no Brasil. As informações relacionam a questão da violência com fatores étnicos raciais. Segundo o estudo, os jovens negros têm mais chances de serem vítimas de homicídio do que os jovens brancos. Na terceira reportagem sobre a série sobre a consciência negra, nossa equipe mostra a opinião de jovens e especialistas sobre o assunto. Bruno tem 21 anos e há 4 participa da Pastoral da Juventude da Paróquia de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, em Belém. Atualmente está em uma das frentes de trabalho da PJ Arquidiocesana. Como jovem, manifesta sua indignação com ações que traduzem a discriminação. Sofri isso, né, como jovem católico. E eu estava na Romaria da Juventude, na área do CAM. Quando fui abordado, estava com amigos, né? E eu, apesar de ser o único negro ali no meio, alguns guardas municipais passavam no momento e me abordaram, né? Pedindo para eu abrir a mochila e tudo mais, verificar o que eu estava, sendo que eu estava acabando de sair de um evento, né, religioso. Mas pelo fato étnico e de ser o único negro, né, eu fui abordado e perguntaram, pediram para eu tirar tudo da mochila. Me senti muito discriminado, não só eu, e muito constrangido, como muitas pessoas que estavam ao redor ali se sentiram constrangidos com essa ação. Segundo a pesquisa do IPEA, os negros são mais vítimas de agressão policial que os brancos. 6,7% dos negros que sofreram uma agressão no ano anterior à coleta de dados do Censo IBGE 2010 tiveram como agressores policiais ou seguranças privados. Entre os brancos, esse percentual foi de 3,7%. Ainda de acordo com a pesquisa, se levada em consideração a população residente nos 226 municípios brasileiros, que tem mais de 100 mil habitantes, calcula-se que a possibilidade de um adolescente negro ser vítima de um homicídio é 3,7 vezes maior em relação a um adolescente branco. Esses dados preocupantes divulgados pelo IPEA, ele é consequência de um racismo muito forte existente na sociedade brasileira. Esse racismo, ele tem uma história e, no momento, ele está recaindo com maior força, com maior evidência, em cima da juventude negra. O movimento negro hoje diz que há um genocídio da população, da juventude negra no país, porque é a vítima prioritária da polícia. Historicamente, a gente vive um processo de exclusão dos negros e negras na sociedade, né? Desde o processo de escravidão, quando os negros vieram da África, foram trazidos para cá de forma, inclusive, equivocada, a gente já vive um processo de exclusão. Então, desde então, o Brasil vive esse racismo, que em alguns momentos ele é velado e em outros momentos ele é muito escancarado. Instituições como movimentos e organizações não governamentais realizam ações para dar eco à voz dos jovens na luta por direitos. A campanha contra o extermínio de jovens, lançada pela igreja, é um exemplo disso. A Pastoral da Juventude do Brasil, ela sentou num seminário nacional e verificou a realidade da juventude e o extermínio, especificamente da juventude negra. E nós observamos nesse seminário nacional que nós devemos, enquanto pastoral da juventude, organização da Igreja Católica, estar combatendo esse extermínio de forma concreta. Quando isso desceu para as bases, desceu para os grupos de jovens, nós verificamos que nós devemos discutir, fazer uma reflexão e também fazer uma ação na prática, ir para as ruas, discutir a realidade local, lá mesmo com a população. O movimento negro, ele denuncia,
E ele abre a boca para que as pessoas comecem, para que a sociedade, inclusive, tenha a possibilidade de ter empatia com esse jovem que sequer chega a se tornar uma pessoa adulta, que tem a sua vida ceifada logo no início. A sociedade brasileira precisa ter empatia com isso. Tá? Porque até agora, grande parte, uma parte da sociedade não se importa. O Estado teria que se rever e se limpar desse racismo para poder pensar numa sociedade a partir de uma nova ordem onde não haja espaço para discriminação racial. A violência é só o final de falta de políticas públicas sérias, falta de educação séria. E a PJ, ela quer ser sim, juntamente com os parceiros, um espaço de grito da juventude. Essa juventude que a cada dia que passa é exterminada nos nossos bairros. E nós não podemos nos calar diante do que vimos. Um grupo de trabalhadores que guarda carros no espaço da Palmeira, no bairro da Campina, aqui em Belém, realizou nesta manhã um ato público contra a sua retirada da área sem notificação prévia. Os flanelinhas se concentraram em um trecho da rua 1º de Março, entre Ode Almeida e Manuel Barata, e ameaçaram queimar pneus e interditar a Avenida Presidente Vargas. Eles atuavam nesse espaço há 5 anos. Segundo os trabalhadores, na última segunda-feira, foram retirados sem nenhuma notificação prévia pela Guarda Municipal. O espaço possui 120 vagas, sendo 68 vagas ocupadas por carros da prefeitura e o restante era utilizado pelos trabalhadores. No norte está localizada a maior bacia hidrográfica da América do Sul, a Bacia Amazônica. Cerca de 4 milhões de quilômetros quadrados dessas águas estão em território brasileiro e na região norte. Nesta reportagem, você vai saber por que, mesmo com esta abundância de água, é preciso precaução na hora do consumo. O Rio Guamá compõe a Bacia Amazônica. Localizado no nordeste do Pará, o rio inicia em São Miguel do Guamá e segue até Belém, nas margens do Ver-o-Peso, na Baía do Guajará. 75% da água consumida na capital paraense vem deste rio. Por hora, 24 milhões de litros de água são retirados do Rio Guamá e encaminhados para as três estações de tratamento da Cosampa. 19 milhões são tratadas aqui na Estação Bolônia. Depois do processo de tratamento, 18 milhões e 800 mil litros são encaminhados para as redes de distribuição, que vão enviar esta água para cada residência. O tratamento é necessário para a potabilidade da água. A água que está disponível na natureza, ela não está no estado potável, né? A necessidade de que se faça o tratamento da água para adequar aos padrões de potabilidade do Ministério da Saúde. Aqui nós fazemos cerca de 60 a 65% do tratamento da água que é distribuída à população de Belém. Tá? Existem outras duas estações de tratamento, uma no bairro de São Brás e outra no bairro do Marco, que complementam, né, os outros 40%. O processo de tratamento que nós utilizamos é o processo de tratamento convencional, que envolve as fases de coagulação, floculação, sedimentação e filtração. Enquanto a região sudeste sofre com a falta de água, a abundância na região norte descarta um problema do gênero por aqui. Porém, a poluição nos rios se torna um agravante no tratamento. A cada ano, se percebe alterações nas características da água bruta, requerendo, às vezes, maiores insumos para o tratamento, né? Isso se dá com certeza por conta de poluição nas margens dos rios e também dos lagos. O custo de tratamento da água ele tem aumentado gradativamente. Um dos fatores que não podemos deixar de lado e é um dos principais fatores dos componentes maiores do custo de tratamento é o custo de energia elétrica. E nós tivemos um considerável aumento agora bem recente. E isso até então não foi repassado para o custo final da água, né, para o consumidor. Hoje, para cada real gasto no tratamento da água, se produz cerca de 17 mil litros potáveis. Uma família pequena consome, em média, 8 mil litros por mês. Contudo, apesar da abundância, é preciso ter consciência.
apesar do privilégio que o nosso estado tem, né, de água doce em abundância, mas devemos utilizar, olhar para isso de forma educativa, né? Tomar isso como exemplo e sermos mais conscientes no uso dos nossos recursos. A taxa de desemprego ficou em 4,7% em outubro nas 6 regiões metropolitanas do país, segundo o IBGE. É a menor taxa para o mês de outubro desde o início da série em 2002. A quantidade de pessoas desocupadas somou 1,1 milhão e mostrou a estabilidade em relação a setembro e queda de 10% em relação ao mesmo período de 2013. Já a população ocupada chegou a 23,3 milhões, indicando uma ligeira alta na comparação mensal. No setor privado, o número de trabalhadores com carteira assinada ultrapassou 11 milhões. No quadro de direitos de hoje, vamos saber como o cidadão pode recorrer em casos de multas de trânsito, particularmente agora quando as multas tiveram reajuste de quase 900%. Patrícia Nascimento está com o advogado Paulo Barradas para saber mais sobre este tema. Não é isso, Patrícia? É isso mesmo, Marcos. Além das multas de trânsito, a gente pode falar sobre outros problemas. Mas antes da gente entrar neste assunto, a gente primeiro agradece a participação de você aí de casa e diz que você pode ligar ainda pelo 4006921 dizer a sua dúvida para a gente responder aqui ao vivo. E a gente precisa responder algumas dúvidas que ficaram pendentes dos telespectadores, doutor Paulo. O Carlos Cepeta, aqui de Belém, ele diz que estava num supermercado com a filha e a filha levou um choque numa das gôndolas do supermercado. Então as pessoas se mobilizaram para ver o que havia acontecido de técnico, de um problema técnico com a gôndola, né? Mas que a menina ficou chorando, a criança chorou e ficou com a mão machucada e não foi socorrida. O que, que ele pode fazer nesse caso? Como é o nome do ouvinte, Carlos? É, né? O Carlos. O Carlos, ele tem algumas alternativas. Ele pode buscar o PROCON, ele pode buscar os órgãos de proteção ao consumidor, mas eu sugiro que, dada a gravidade do assunto e a falta de cuidados do fornecedor em resolver o problema da filha dele, que seria prioritário, e isolamento do local para que outra pessoa não se machucasse também, Carlos deve procurar a Delegacia de Crimes contra o Consumidor, que certamente tomará as providências necessárias. Nesse caso, ele precisa fazer uma ocorrência, não é? Fazer uma ocorrência, vai certamente para a perícia, por solicitação da própria autoridade policial, e aí se desenrola todo o inquérito policial. Agora, uma outra dúvida aqui de Belém também, a pessoa pergunta, que fala a respeito do Código de Posturas do município. Ela diz que tem algumas dificuldades para transitar em algumas calçadas próximas à residência dela por conta de uma concessionária de carros que utiliza o espaço da calçada para estacionar os veículos. Ela quer saber o que ela deve fazer para reclamar sobre esse problema. Infelizmente, o Código de Postura em Belém, ele é muito pouco observado. O próprio município, ele parece não fiscalizar o Código de Posturas. Assim como concessionárias põem seus veículos em cima da calçada, há barzinhos que colocam as suas mesas no meio da rua. Caminhão de refrigerante e de água mineral e cerveja, quando vai descarregar, para no meio da via, sem se importar com os demais cidadãos que precisam utilizar aquilo ali. Ela diz, inclusive, doutor Paulo, que o espaço fica próximo a uma parada de ônibus. Que é mais grave, né? Porque impede a descida. Então, como isto não é observado, a gente percebe pessoas utilizando o calçamento, construindo no calçamento, construindo garagem das casas, algumas casas construídas na calçada, e a prefeitura não toma nenhuma iniciativa. É lamentável. Mas, de novo, como a prefeitura continua ausente, ela deve procurar o Ministério Público, que é o fiscal da lei e que está apto, inclusive, a iniciar, dependendo do fato aí que ela apresentar, estará apto a apresentar ou a interpor uma ação civil pública contra o município, obrigando ele a fazer o seu serviço, que não vem fazendo. Agora, já entrando no nosso tema de hoje, nós temos a pergunta da Luísa Fonseca, daqui de Belém. Ela diz: fui multada e não reconheço a multa, pois estava trabalhando. Contestei e negativaram a minha contestação. O que eu faço? Luísa, você provavelmente contestou junto à própria CEMOB, que tem algumas JARES que avaliam a sua contestação. Se você não logrou êxito, você pode recorrer ao Conselho Estadual de Trânsito.
Mas isso tudo, Luiz, é na esfera administrativa. Se você não lograr êxito na esfera administrativa, você pode interpor uma ação para suspender essa multa, informando da impossibilidade de você ser multada, porque neste momento estava trabalhando, faça a sua prova, e aí o juiz vai analisar a prova, vai analisar as razões do município e vai julgar. O Heraldo Júnior, aqui de Belém também, ele pergunta: como podemos buscar nossos direitos se as multas vêm no boleto do licenciamento anual? Acho que esse é um caso específico. É, né? Heraldo, normalmente a multa chega antes no boleto para a gente poder contestar, como a Luzia contestou aí. Mas se isso não aconteceu com você, você deve buscar o judiciário e suspender a cobrança daquela multa naquele boleto, porque você não foi previamente notificado dela. Uma outra dúvida: como buscar os direitos junto ao Detran se um juiz foi isentado da multa e o guarda foi penalizado? Essa é a pergunta da Selma Castro, né, se referindo a um fato que foi divulgado amplamente. É, esse fato que foi de divulgação nacional, que é, infelizmente é uma vergonha, às vezes a gente tem vergonha de ser brasileiro, né? Esse é um dos pontos que nos envergonhou. Mas eu quero lhe dizer o seguinte: não é um caso que vai fazer com que a gente desacredite no Poder Judiciário. O Poder Judiciário, em regra, é composto por pessoas de ilibado padrão moral e alto padrão técnico, e não faz esse tipo de coisa, não. Isso é um caso isolado, como a gente pode perceber. Se não fosse isolado, a gente teria notícia todo dia disso no jornal, e não tem. Agora, doutor Paulo, qual é o papel da multa, né? Qual é o sentido da multa? Tem um sentido educativo também? A multa deveria ter o sentido educativo, quando tinha os valores mais baixos. Agora ela passa a assumir o sentido repressivo, um sentido, o poder público se sentindo incapaz de fazer ações na área educativa, ele está reprimindo cada vez mais. Isso denota um despreparo no trato da coisa pública, um despreparo no trato do trânsito, e que acaba por justificar a inoperância numa área, exacerbando a punição noutra área, e fica absolutamente desproporcional. Além dessa questão da multa, a gente observa muito que os condutores também ficam muito preocupados com a questão do guinchamento dos veículos. Isso também é importante a gente explicar. Em que situações esse guinchamento pode acontecer, doutor? Isso é muito sério. O trânsito, ele é um espaço social, de convívio social, e como tal, ele tem que ter campanhas educativas e campanhas maciças. Por exemplo, por falta de campanha educativa, o paraense acha que quando ele liga, principalmente de Belém, né, quando liga o pisca-alerta do veículo, cessa a ação do Código Nacional de Trânsito e ele pode fazer o que ele quiser no trânsito. Isto não é verdade. Ele entende que se ele deixar o carro em fila dupla, um pouquinho, enquanto ele vai bem ali no banco, rápido, fazer um saque no caixa eletrônico, ninguém vai se incomodar. Isto não é verdade. O paraense estaciona em cima da faixa de trânsito, da faixa de travessia de pedestres. Isso não pode. Então, muita coisa poderia ser obtida através de campanhas educativas. O poder público não faz essas campanhas educativas e acaba por punir a população pela falta da educação que ele não proporcionou. Aí o que é que acontece? O guincho. Se o meu carro está estacionado em frente a uma garagem, por exemplo, ou uma via, ele tem que ser retirado dali para poder desobstruir. Se não tem outra forma de retirar o carro a não ser guinchando, muito que bem, o município deve guinchar. Agora, se eu, proprietário do veículo, estou lá, eu tenho o direito de retirar o meu carro. Ele não é obrigatoriamente guinchado porque o guincho chegou antes de mim, a menos que o veículo esteja sendo apreendido. Mas existem os casos de apreensão determinados na lei. Quando não é caso de apreensão, o proprietário tem direito de retirar o seu veículo de lá. Outra coisa, o veículo deve ser guardado num parque com toda a segurança do mundo, porque aí o veículo passa a estar sob os cuidados do município, o que não acontece, infelizmente, em Belém. Em Belém, os veículos são colocados num parque onde não tem a mínima segurança e ficam expostos lá a uma série de avarias e, às vezes, até de furto desses veículos. Isso tudo é responsabilidade do Poder Público Municipal. Outra coisa muito importante é o custo do guincho. Se um veículo, um carro é guinchado, o custo é de R$ 150,00. No máximo, 3 carros em cima de um guincho, 2 em cima e 1 puxado. Se uma motocicleta é guinchada e cabem mais de 20 motocicletas ali em cima daquela prancha, é o mesmo valor, R$ 150,00 por motocicleta, o que implica necessariamente um enriquecimento ilícito por parte das empresas que foram chamadas pelo município a prestar serviço para ela. Uma situação absolutamente à margem da lei, absolutamente fora da legalidade e que deve ser revista o quanto antes. Até porque trânsito, ele vai falar da qualidade da nossa vida. Se a gente sai na rua para trabalhar e já pega um trânsito ruim, como é o caso de Belém, que não é administrado com a eficiência desejada,
é porque o poder público municipal não está funcionando como eu queria. Nas eleições a gente tem que discutir amplamente isso aí. Tá certo, doutor Paulo, é um tema realmente muito, muito extenso, vasto. Que a gente pode gerar ainda muitas dúvidas nos telespectadores, que a gente pode responder num outro momento. Se você ainda tiver dúvidas, então você pode ligar para o 4006-9211 ou sugerir também temas para as nossas entrevistas. Marcos. Obrigado, Patrícia. Obrigado, professor Paulo. Ontem, 10 ônibus da empresa de transporte localizada no bairro do Distrito Industrial em Ananindeua, na região metropolitana de Belém, pegaram fogo. Ninguém se feriu. Os veículos que estavam no pátio desta empresa não estavam mais em uso. Segundo a empresa, um homem contratado para fazer a limpeza de um terreno teria queimado a vegetação e em poucos minutos o fogo se alastrou e atingiu os ônibus. De acordo com o Centro Integrado de Operações, os registros de incêndio têm aumentado na região metropolitana porque o tempo quente e seco contribuem para que o fogo se propague mais rapidamente. Recentemente, o governo federal autorizou o reajuste no preço do combustível para as refinarias. Com este aumento, o valor pode ser reajustado em até 5% para a gasolina e 7% para o diesel. A pesquisa foi realizada pelo DIEESE e calculou o impacto na economia paraense com o aumento dos combustíveis em diversos tipos de serviços. Com um novo reajuste de até 5%, o preço médio de um litro da gasolina nos postos da capital paraense é de R$ 3,05. Já o valor do diesel, onde o reajuste chegou a até 7%, o preço médio é o de R$ 2,74 por litro. Os pescadores artesanais do estado do Amapá já podem solicitar o seguro defeso, que é destinado aos profissionais que ficam impedidos de pescar determinadas espécies em épocas de reprodução. Durante 4 meses, cerca de 16 mil pescadores do Amapá devem receber o benefício equivalente a um salário mínimo mensal. O período de reprodução da gurijuba iniciou em 1º de novembro e a piracema para outras 22 espécies iniciou em 15 de novembro. Os trabalhadores têm até o fim do defeso para solicitar o benefício nas colônias municipais de pescadores. Só podem solicitar o seguro quem tem registro profissional e que comprovem a venda do pescado. Foi celebrado o Dia do Conselheiro Tutelar, um profissional que atua na defesa dos direitos das crianças e adolescentes. Vamos acompanhar um pouco mais sobre a função do Conselheiro Tutelar e seus membros. O Conselho Tutelar é o órgão responsável por zelar pelos direitos da criança e do adolescente. Para isso, nele atua o Conselheiro Tutelar, que deve ser acionado sempre que se perceba abuso ou situações de risco infanto-juvenil. O Conselheiro Tutelar, ele nasce na essência da comunidade. E por ele ser aquele cidadão comum que está dentro da comunidade, ele conhece o seu papel como conselheiro, ele conhece a própria comunidade e ele conhece também o seu trabalho, né, a sua inserção dentro da sociedade. Em Belém, existem 8 conselhos tutelares espalhados em todos os distritos. Cada um possui 5 conselheiros, como previsto no ECA. O Conselho Tutelar foi criado em 13 de julho de 1990, junto com o Estatuto da Criança e do Adolescente. É um órgão permanente. Uma vez criado, não pode ser extinto e possui uma autonomia funcional, ou seja, não é vinculado a nenhum outro órgão estatal. Os membros do Conselho devem ser cidadãos da comunidade, envolvidos na defesa da criança e do adolescente. Ele tem que ter o perfil de conselheiro, ele tem que ser aquele cidadão comum, ter conhecimento do ECA, ter trabalhado em entidades como trato com criança e adolescente, no mínimo 2 anos, e acima de tudo, ter ética profissional dentro da sua profissão. Em bairros como Guamá, Bengui e Distrito de Coraci, os conselhos recebem cerca de 1.000 denúncias por mês. As principais se referem à evasão escolar, exploração sexual e trabalho infantil. Para traçar um perfil da criança e do adolescente em Belém, os conselhos realizam uma consulta pública sobre as situações mais graves que violam os direitos das crianças. Para que a gente conheça a realidade de cada bairro, conheça a realidade de cada criança do município de Belém, porque
Eu digo criança porque vai haver a participação da criança nessa construção do plano e a gente possa, então, fazer um plano que ele atinja daqui a 10 anos, a gente tenha uma base para como desenvolver políticas contra essas mazelas. E agora vamos falar de meio ambiente. Um levantamento feito pelo Imazon aponta alta na devastação da floresta amazônica. Os números foram comparados ao mesmo período do ano passado. Segundo o Imazon, foi detectado 244 quilômetros quadrados de área desmatada em toda a Amazônia Legal no último mês de outubro, representando um aumento de 467% em relação ao mesmo período do ano passado, quando esses números não passaram de 43 quilômetros quadrados. De acordo com o órgão responsável pela pesquisa, o desmatamento foi mais concentrado em estados como Rondônia, responsável por 27% do desmatamento, Mato Grosso com 23% e o Pará com 22% de área desmatada. E você acompanha ainda nesta edição os cuidados necessários para realizar atividades físicas na terceira idade. O jogo de xadrez garante diversão e cidadania. E conheça um processo alternativo para fazer fotografias. Voltamos com Nazaré Notícias, agora falando de saúde. É unânime entre os profissionais que a prática de atividades físicas melhora a saúde. Na terceira idade, essa verdade se mantém, mas é preciso ter alguns cuidados e sempre o auxílio de profissionais. Desde as atividades mais simples, como caminhadas, até as mais ousadas, como musculação. O importante é entender os benefícios de cada uma para o organismo. Cada atividade depende do condicionamento físico e da necessidade do indivíduo. Ao longo da vida, fazer exercícios varia. Para quem ainda é jovem, é uma escolha, mas no decorrer do tempo, pode virar uma necessidade. Com o passar dos anos, nós vamos perdendo flexibilidade, massa muscular, equilíbrio, enfim. Há uma série de modificações no nosso organismo e isso acontece com todo mundo em diferentes idades. Por isso, é importante cuidar de cada fase da vida. E para uma vida saudável, nada melhor que praticar exercícios. Não há restrição de idade. Para quem já está na melhor idade, a atividade é essencial, desde que acompanhada por um profissional. Para que essa prática do exercício seja feita de forma segura, é necessário que esse idoso, essa pessoa que chegou na terceira idade, ela possa passar primeiro por uma avaliação com profissionais como médicos, fisioterapeutas, educadores físicos, nutricionistas, para que possa ser prescrito o exercício da maneira mais correta possível e ele tenha os ganhos advindos da atividade física. Muito importante passar por essa avaliação, procurar profissionais capacitados para que eles possam prescrever o exercício da maneira correta. E aí sim o idoso ele poder ter os ganhos com a atividade física. Maria da Conceição tem 64 anos. Começou a fazer atividades físicas aos 30 e hoje mantém uma vida equilibrada. Os problemas de saúde surgem, mas os exercícios proporcionam condicionamento e disposição. Muito, muito mesmo. Com certeza, vamos. Ajuda muito em tudo. Maria Madalena vai precisar passar por uma cirurgia, mas para isso precisa também fazer atividade física, ordens médicas. Eu tenho que fazer uma cirurgia, né? E aí eu estava acima do peso normal, né? E aí o médico passou para mim caminhar, fazer uma ginástica para mim poder baixar para fazer essa cirurgia. Ângela já pratica exercícios há 9 meses e sentiu a melhora não apenas no corpo. O sorriso aberto revela o bom humor. Procurei um médico e o médico falou que era para mim fazer atividade física todo dia, que eu ia ficar boa. Eu fiquei melhor. Tá se sentindo melhor, então? Estou, graças a Deus. Os benefícios são muitos, mas é importante lembrar que as mudanças no organismo acontecem gradativamente. Por isso, as atividades físicas na terceira idade podem apresentar riscos sem a orientação adequada.
Então, ele fazendo um exercício de maneira incorreta, ele pode vir se lesionar gravemente. Ele pode ter processos de artrites, processo que é um processo inflamatório agudo das articulações, pode ter lesões musculares, pode ter quedas, pode ter inúmeras consequências, pode vir a desencadear uma fratura por conta dessas quedas, uma entorse, uma lesão de ligamento. Então, são inúmeros processos que podem acometer esse idoso na prática inadequada da atividade física. E agora nós vamos falar sobre a dengue no estado do Maranhão. São Luís é uma das 13 capitais brasileiras que estão em situação de alerta por causa da dengue, segundo dados do levantamento rápido do índice de infestação pelo mosquito. O estudo considera estado de alerta quando mais de 3,9% dos imóveis pesquisados têm larvas do mosquito. E de acordo com este levantamento, Rio Branco, no Acre, é a única capital em situação de risco com índice de 4,2%. A pesquisa é realizada pelo Ministério da Saúde em 1.737 cidades brasileiras e é considerada um instrumento fundamental para orientar as ações de controle da dengue. E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. Em Juína, no Mato Grosso, o dia deverá ser fechado com muitas nuvens e chuviscos. A temperatura mínima será de 25 e a máxima de 31 graus. Em Belém, o dia poderá ser de sol e poucas nuvens e a temperatura mínima fica em 23 graus e a máxima pode chegar a 34. Em Capanema, também no Pará, o dia será encoberto e com possibilidades de chuva fraca. A temperatura mínima é de 24 e a máxima de 33 graus. E agora nós vamos falar de vacinação antirrábica. O campus da Universidade Federal Rural da Amazônia, aqui em Belém, conta com um posto fixo de vacina antirrábica que também funcionará fora do período da campanha de imunização de cães e gatos. O trabalho será feito em parceria com o Centro de Controle de Zoonoses em Belém. Inicialmente, o atendimento será feito às segundas, quartas e sextas-feiras, mas a expectativa é que o serviço passe a funcionar os 5 dias da semana. Poderão receber a dose cães e gatos a partir dos 3 meses de idade, exceto as fêmeas gestantes. Um jogo de concentração, o xadrez é um esporte antigo que garante diversão e ensina cidadania. Um jogo que requer atenção. No tabuleiro, com 68 quadrados, brancos e pretos, não há espaço para dúvidas. A peça tocada deve ser mexida. Essa é uma das regras. As regras básicas é a questão do lance impossível, né? Não mexer com uma peça e se arrepender e querer mexer com outra, né? Outra questão é a questão também da observação do tempo. Os jogadores, todos os torneios, o jogador tem um tempo limite para jogar a partida, ele tem que administrar bem esse tempo. Para não correr o risco de ele chegar no final apurado, que a gente chama, né, que é o ponteiro do relógio quase caindo. Outra coisa também é o respeito com o adversário, né, não menosprezar o seu adversário, né, cumprimentar o adversário antes do jogo. Tudo isso são regras, né, que é interessante no torneio de xadrez. Né? Esse é um jogo de paciência que exige do jogador controle das emoções, atenção, foco, raciocínio e análise. Pode ser praticado em qualquer idade. Não existe uma idade limite para começar. Na verdade, o xadrez, a música, né, são algumas das artes em que assim, não tem uma idade específica. É uma das artes onde a gente consegue encontrar crianças prodígios, como Mozart na música. No xadrez também tem essas questões. Basta que a criança tenha interesse e tenha vontade de fazer. O xadrez é um jogo antigo que vai além de um passatempo. As habilidades adquiridas aqui servem para a vida toda.
tem vários benefícios, por exemplo, como a questão da concentração, melhora a concentração. Isso aí eu estou te falando porque tem amigos nossos que trabalham em sala de aula e levaram o xadrez para a sala de aula com esse intuito de melhorar a concentração, de melhorar a memória, né, o raciocínio lógico. É unânime a opinião de que o xadrez melhora a concentração e, consequentemente, o desempenho em disciplinas escolares como geografia e matemática, por exemplo. Mas os benefícios vão além. Esse jogo de atenção é também um exercício constante de respeito ao próximo. O campeão de xadrez do município de Castanhal conhece bem essa verdade. É um esporte que ajuda muito o jogador. Você desenvolve capacidades que até então eram desconhecidas. Principalmente na parte da leitura, eu acho que ajuda na parte da concentração e de uma forma indireta eu acho que ajuda no respeito, no caráter, porque para ser jogador de xadrez você tem que ter muito caráter e respeito, é uma das coisas básicas que são ensinadas para quem está aprendendo. E agora nós vamos falar de arte. Amanhã o projeto Sesc em Cena apresentará 3 espetáculos. Ciranda de Girassóis com Kleber Cajun, O Menino Azul da Companhia Extraordinários e Pinóquio, que narra a história do boneco de madeira que se transforma em menino de verdade. O objetivo do projeto é estimular a produção, conhecimento e valorização das artes cênicas por meio da dança e do teatro. As 2 primeiras apresentações ocorrem pela manhã. À tarde, a programação conta com a oficina de dança e a companhia de teatro Embuste. A programação é voltada especialmente ao público infanto-juvenil e a entrada é gratuita. Mais informações pelo telefone 4005-9512. Você vai conhecer nesta reportagem um processo alternativo de se fazer fotografia sem a necessidade de grandes câmeras fotográficas. A fotografia pinhole é uma técnica artesanal que produz bons resultados. Um simples tubo de filme envolto em papel cartão fixado em madeira. Eis uma câmera fotográfica. Essa é uma máquina fotográfica sem lente, que revela em suas experiências imagens fantásticas de lugares comuns. As câmeras pinhole a gente usa muito de 2, que é a Pinlux e a Mini Pinhole. São câmeras que dão essa mágica, né, do que é a formação da imagem de uma forma muito simples. Então você não precisa de uma câmera com a lente X, assado, cozido. Não precisa de nada disso. Precisa de um tubinho ou de uma caixa e a gente consegue fazer esse processo que é de olhar o mesmo lugar, mas ele vira outra coisa. Porque de repente apareceu uma imagem e aí fica todo o encantamento da formação da imagem, do que é, né, esse princípio da fotografia. A magia da formação da imagem pode acontecer em todo o ambiente, qualquer lugar pode se transformar em uma câmera escura. Basta que para isso ele seja isolado da luz. Basta ter um ambiente, a gente precisa só isolar um ambiente de luz e o outro com luz e criar um furo entre eles e aí a gente consegue realizar. Pinhole é um processo alternativo de se fazer fotografia sem a necessidade do uso de equipamentos convencionais. É fotografia artesanal, né? É uma fotografia feita de uma forma muito simples que a gente só precisa do furo para que ela aconteça. De um ambiente escuro, um ambiente claro e tá feito a mágica. O nome em inglês, que significa buraco de agulha, revela imagens poéticas do cotidiano corrido das grandes cidades, mas vai além, ajuda a entender o processo mágico de formação de imagens. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!